O general descreve assim uma visita eleitoral à Bahia. Cheguei na igreja do Bonfim, tinha gente comigo. Quando eu subi aquelas escadinhas pequenininhas, entrei na ala das baianas, elas ali vieram para falar comigo. A primeira que chegou me deu um abraço que não terminava mais. E não usava Rexona. Mas o pior é o beijo de ventosa. Ela me deu um beijo aqui no pescoço, viu? E olha, tinha um pulmão desgraçado. Ela fez assim, ó, e puxou e não largava mais. Era o seu. Aí veio outra pra cá e pá. E aí começou a guerra. Aí eu fui pro hotel suado, tirei toda aquela roupa e tomei uns 10 banhos pregados, sabão pregado. Mas assim, ainda tinha o cheirinho. Figueiredo.